Vamos atualizar as notícias do CidadeVerde.com com a Graciane Araújo, direto da redação. Olá, Aline, bom dia a você, bom dia a todos. O Piauí é o estado com o menor percentual de endividados do país, que corresponde a 34% da população. Esses dados são do mapa da inadimplência do Serasa e referente ao mês de agosto. Mesmo assim, 828 mil pessoas acumulam dívidas. Teresina está no ranking e a maioria das pessoas que têm dívidas aqui em Teresina é uma dívida que custa em média R$ 4.700. Em seguida, vem a cidade de Parnaíba, onde o valor das dívidas é em média R$ 3.600. A maioria dessas dívidas é com bancos e também com cartões de crédito e são contraídas por pessoas na faixa etária de 26 a 40 anos. Saindo aí, Aline, dessa área de economia, a gente vai para a área policial para trazer novidades sobre o caso do policial civil Alexandro Cavalcante, que foi assassinado na semana passada lá na cidade de Parnaíba por um cabo da Polícia Militar. A Justiça do Piauí autorizou a quebra de sigilo de dados e imagens dos aparelhos eletrônicos, incluindo o telefone celular de Valério Neto, que é cabo da Polícia Militar, que continua custodiado aqui no presídio militar. Ao se entregar, ele disse que atirou no escrivão porque ele estava em atitude suspeita. Mas a Delegacia de Combate a Facções Criminosas, Tráfico e Homicídios, lá da cidade de Parnaíba, informou que até o momento não foi colhido nenhum elemento que confirme essa versão. Ele segue preso temporariamente e a polícia acredita que o resultado dessa perícia, tanto no celular quanto em notebooks e outros aparelhos eletrônicos, vai ajudar a elucidar o caso. Inclusive, Aline, no site tem um link para denúncias anônimas, caso alguém tenha alguma informação que possa ajudar a polícia a desvendar esse caso. Aline.